Salve galera, continuando a boa época, né? Época de mangas. Hoje eu venho mostrar uma para vocês aqui que eu não conhecia ainda. Ganhei só uma fruta de um grande amigo meu colecionador. Ele é meio tímido, não pediu para não se identificar. Ele me deu essa manga aqui, que é uma manga praticamente desconhecida aqui no Brasil ainda. Eu nunca tinha visto nem ouvido falar. É Dr. Ratal. Manga Dr. Ratal. Não consegui achar muita informação sobre ela. Ele também não tem muita informação sobre ela. A única coisa que ele me disse, não temos certeza se é por aí mesmo, é que ela é de origem vietnamita, né? Uma manga vietnamita, muito saborosa, praticamente sem fibra também. Fica verde, né? Não fica vermelha. E de tamanho médio a pequeno, né? Vamos dizer, médio para pequeno realmente, né? E muito bacana, planta também compacta. A dele é de semente, ela repete, né? Plantando a semente dela, ela mantém as características. Ele ganhou uma semente, não sei da onde aí. Plantou, manteve característica. E aí ele me deu essa fruta. Inclusive eu aproveito aqui o vídeo pedindo, se alguém conhece, né? Vai que alguém conhece aí, sabe a origem, tem um pouco mais de informações sobre essa manga, que compartilhe aí com a gente, né? Manda aí nos comentários ou manda um e-mail pra gente que a gente vai estar compartilhando com todo mundo. Porque com certeza vale a pena conhecer. Beleza? Vou cortar ela aqui. Vamos ver como é que é o interior dela, que eu também ainda não vi, né? Mas pelo que eu ouvi falar, deve ser muito boa. Não acho, Lé? Suculenta é, ó. Vamos ver. Rapaz, ó. Dá pra ver a cor? No vídeo tá meio amarela, mas dá pra ver que é bem laranja, Bem né? laranjada, né, cara? Lembra até a Carrier, a cor interna dela. Bem alaranjada, tem um pouquinho de fibra, né? Já deu para ver que arrepiou aqui, mas o sabor deve ser. Vou até dar uma mordidinha aqui, porque como eu não provei ainda, muito boa. Tem bem pouca fibra, viu? Mordendo assim a gente vê que bem pouca fibra. Essa tá bem madura. Muito doce, um sabor bem característico dela também. Não sei com qual manga eu conseguiria comparar, acho que com nenhuma. Talvez com a Carrier, que foi uma que agora há pouco a gente mostrou também, né? Mas enfim, uma manga espetacular. É uma pena que eu não sei a origem, não sei muitos dados sobre ela. Mas se alguém souber aí, manda pra gente, a gente vai ficar feliz em saber e em compartilhar com todo mundo. Beleza, pessoal? Vamos ver se logo logo a gente consegue mudas dela, né? Essa sementinha eu vou plantar. E espero que vocês tenham gostado. Obrigado por estar assistindo. Deixa o seu like aí que a gente gosta. Me despeço aqui, finalizando a minha manguinha Dr. Ratal, para poder plantar a sementinha dela.